Oi, povinho de Deus. Olha eu aqui. Então, gente, eu queria muito estar fazendo uma entrada de um vídeo para um tutorialzinho, alguma coisa relacionada, claro, à maquiagem. Mas hoje eu tô muito detonada. Tô gripada desde ontem, já fui no médico hoje. Tô com o nariz todo arrebentado, o bolso, né, na verdade, todo arrebentado de tanto limpar. Tô com o olho caído, tô com o corpo doído, tô toda ferrada. Passou um trator por cima. Então, assim, eu tentei muito. Eu fiquei a semana inteira planejando que eu ia ficar trancadinha no meu quarto. Já avisei pra todo mundo da minha casa que eu queria silêncio, porque eu queria gravar alguns vídeos. Mas, infelizmente, eu ainda vou tentar, mas eu acho que eu não vou conseguir. Aí tô aqui na minha cama, tentando relaxar, né? Acabei de tomar um remedinho, tentando assistir um filmezinho, uns vídeos na internet para as inspirações. Aí quem me começa a roncar no colo? Costelinha, né? Folgadinho da mamãe. Falei, gente, vou gravar, né? Porque merece um vídeo no canal. Pelo menos vocês vão dar risada e vão ver que lindo como meu bebêzinho é. Olha, pai, isso que coisa mais fofa, gente. É o filhinho de mamãe, fala xoxô de mamãe. Fala oi pro povo, fala meu amor, fala oi. Fala, olha, eu sou lindo, gente, eu sou muito pequenininho. Mamãe me ama demais, gente, mamãe me ama. Então, gente, aí pra mim, ai, eu não sei, tá muito complicado. Eu sou muito atrapalhada com questão de organização de agenda. Sou mesmo. Então, assim, com um trabalho fixo, então tô trabalhando todos os dias. E eu não tô conseguindo. Aí eu chego do serviço, eu vou pra academia. E eu não consigo conciliar a questão de gravar vídeo, editar, colocar no canal e ainda atualizar a página no Face com as maquiagens que eu vou fazendo nas clientes. Eu não tô conseguindo, mas eu vou tentar e eu vou conseguir. Não sei como. Eu vou ter que transformar as 24 horas do dia em 48, mas eu vou conseguir. Porque é o que eu falo, é o meu trabalho, então eu tenho que estar atualizando sempre, né, gente? Não tem jeito. Então peço mil desculpas, mas essa semana eu vou tentar liberar um vídeo para maquiagem anos 60, que também depois é para adaptar, se a pessoa não quiser usar só para anos 60, para o dia a dia, para usar a hora que você quiser, porque é um delineado gatinho. E até a semana que vem, se Deus quiser, eu consigo gravar todos os vídeos que eu estou em mente. Então, ó, beijos, fiquem com Deus. Desculpa as burrices. Tchau.